Excelente dia a todos, sejam bem-vindos ao encontro marcado com Bob Amorim aqui na família TVI. Há 3 anos somos Play. Vocês podem nos acompanhar em todas as plataformas digitais e no site www.tviitaipuaçu.com.br. TVI, primeiro canal de Itaipuaçu, 24 horas no ar. E vocês que gostam de curtir uma boa música, Rádio Pix Web, músicas do jeitinho que vocês gostam. Agradecemos a todos vocês que nos acompanham e a vocês que estão começando hoje. Não se esqueçam de se inscreverem, dar uma curtidinha para receber as nossas matérias. O nosso programa tem o patrocínio da Westlink Tecnologia 100% Fibra Ótica. Telefone 0800-718-7875 ou DDD 21-3952-5273. E a você, empresário, que deseja divulgar a sua empresa aqui em nossas plataformas digitais, é só entrar em contato pelos telefones DDD 21-993-144124, DDD 21-994-128509. Só falar com Beto Vídeo, que ele vai colocar vocês aqui do jeitinho que vocês merecem. E hoje nós estamos recebendo aqui em nossos estúdios ele, que é casado, morador de Itaipu, Niterói, cirurgião dentista há 20 anos, com consultório aqui em Itaipuaçu, Maricá, é pescador amador desde adolescente e é pescador de caiaque. Nosso amigo Kézio Aurélio. Oi, Paulo, tudo bem? Tudo ótimo. Prazer estar aqui com você. É uma satisfação receber aqui em nossos estúdios. Para poder compartilhar esse outro seu lado aí, né? É. O lado, o seu hobby aí, né? É um hobby. Isso, muito bom poder compartilhar o que nós fazemos aqui na TVI. Eu sempre falo nos encontros marcados que a TVI abre esse espaço para que nós possamos levar um conteúdo de qualidade, de coisas que possam melhorar a qualidade de vida, ou orientar algumas coisas mais que possam ajudar os nossos seguidores no dia a dia. E agradecemos a todos vocês que estão sempre aqui compartilhando um pouquinho do dia a dia de vocês aí, desses hobbies ou do lado profissional também, com todos que nos seguem, né? É, na verdade, o dia de chamar, nós estamos aí para poder colaborar com o pessoal que gosta principalmente dessa atividade, né? É, muito bom. Relaxa, né? Relaxa. Isso. E qual a diferença de pescador amador para profissional? Rapaz, o profissional, por viver da pesca, ele tem uma legislação bem diferente do pescador amador. Porque ele, inclusive, vai se aposentar como pescador, né? Então, ele tem toda uma legislação lá no INSS, ele tem muitos benefícios que o pescador amador não tem, ele tem outras obrigações e outros direitos que o pescador amador não tem. Por exemplo, o pescador amador, poucas pessoas sabem, mas o pescador amador tem um limite de pesca. Apesar de a gente pescar e gostar de pescar bastante, a nossa legislação fala em 10 quilos de pescado por dia que você está na água. E mais um peixe, que seria o que nós chamamos no nosso meio de troféu, que seria um peixe excedente a esses 10 quilos. Então, se por acaso pegar 10 quilos de sardinha e um robalo de 3 quilos, ele está dentro dessa cota. Então a nossa cota é, uma das diferenças é essa. Já o pescador profissional, ele vai obedecer todas as regras do defeso e, estando fora da época do defeso, ele não vai ter limite de pesca porque ele vive daquilo ali. E o pescador amador é um prazer, tá? E é uma atividade esportiva. É um hobby. É interessante. Quando a esposa deixa, um hobby. É porque o pescador, não deixa, tudo. O pescador ele é danadinho, né? Ele conta história. O pescador conta história. Contador de história. Mas na verdade, é tudo um migué danado. Se a esposa não deixar, não tem história. Não tem jeito. Tem jeito. Dona Maria que manda. Não, é quem manda ela. Não tem jeito. Interessante que eu não sabia, né? Eu achava que o pescador amador, ele pagaria tipo assim um INSS por algum outro tipo de atividade, mas não sabia que o pescador também é reconhecido como uma parte de profissão, né? Pescador profissional. O pescador amador tem algumas obrigações com a União. Por exemplo, ele tem que pagar para poder pescar.
anualmente você vai ter uma taxa ali. Quem pesca embarcado de caiaque ou num barco, por ano, vai pagar R$60. Abre lá no site do Ministério da Pesca e lá mesmo, via internet, por ali mesmo pelo site, você tem um caminho ali para você emitir seu boleto, paga no Banco do Brasil e emite uma carteira para você poder pescar durante um ano. Porque o peixe, na verdade, é a propriedade da União. Nós estamos ali tendo o benefício de poder pescar. É um benefício. Então, quem pesca da areia também, só que já não custa 60, custa R$20. Mas até o pescador da areia está sujeito a uma fiscalização. Interessante, viu? Muitas pessoas não sabem disso. Acho que só chegar com o barco e pescar ali da areia com a sua linha ou sua tarrafa. Então, olha aí, gente, vocês estão nos seguindo aí, olha aí a preocupação, olha o cuidado de se preocupar em estar qualificado, né? Identificado lá perante a Marinha, né? Acho que é Marinha, não é isso? Marinha. Então, para poder pescar. Ministério da Pesca. Porque isso, na verdade, é até uma forma de você proteger a atividade pesqueira no Brasil. Interessante. Isso é uma forma de proteger, porque é uma atividade que tem que se renovar, né? O peixe tem que se renovar. Então você tem que dar um limite de quantidade e também dar umas obrigações ao pescador. Então, se ele pesca embarcado de forma amadora, ele vai poder pegar 10 quilos de peixe por dia e mais um exemplar. Entendi. Da areia, 10 quilos de peixe mais um exemplar. Embarcado, R$60 por ano, e da areia, R$20 por ano. Olha, legal. O embarcado, principalmente o de caiaque, ele é bem fiscalizado. Ele é bem fiscalizado porque é bem mais fiscalizado que ele está na areia, né? Porque na areia já pega pouco peixe mesmo, então fiscalização não tem como tomar conta de uma costa dessa de 8 mil quilômetros. Então, agora o embarcado, de vez em quando, a gente é abordado. Caramba. Pelo INEA. Olha, então, interessante, então. Então tem que ter documento. Tanto pescador na areia, embarcado, caiaque. Se não tiver, vai ter o material apreendido, o pescado apreendido e vai ser convidado a ser retirado da água. Caramba. Tem que estar. E isso é o INEA que fiscaliza. Por parte da Marinha do Brasil, ela já fiscaliza a questão de você estar com o material de segurança no barco ou no caiaque. Aí a Marinha que vê isso. Se você tem todo aquele material de segurança obrigatório por lei. Então o caiaqueiro tem pelo menos dois materiais obrigatórios, que seriam o colete, é obrigatório estar no caiaque, não obrigatoriamente no corpo, mas o melhor que esteja no corpo, você não vai conseguir colocar se você estiver na água. Né? E a âncora, com o cabo. Porque a âncora é considerada um material também de segurança para o caiaqueiro. Porque se o mar virar, bater um vento, você tem condição de você ancorar o teu caiaque para suportar aquilo ali até chegar de algum socorro. Entendi. Então é bem interessante mesmo isso, porque senão vira uma bagunça, né? E as pessoas às vezes não sabem, né? Não sabe. O que a gente mais vê, o que a gente mais vê por aí, é pessoas que se aventuram, mas sem se informar. Se aventuram a um esporte ou uma atividade, um hobby, e não se informam, né? Que essa atividade tem que ter um registro, que essa atividade tem que ter cuidado. Aí você, às vezes, vê pessoas bem negligentes no mar. Com certeza. Vê, às vezes tem que socorrer, tem que ajudar. E a pessoa não sabia de nada disso aí. Uma coisa que eu não sabia também, nós tivemos aqui há um tempo atrás com um pescador profissional. Isso. Ele falou uma coisa também, você falou a respeito do colete, dos cuidados, né, de segurança que devem ter quando vão pescar em alto mar. Ele falou uma coisa também que eu não sabia. Você precisa também, quando vai pescar embarcado, de ter um sinalizador. Ah, precisa. Eu não sabia disso. É principalmente se você sair muito da visão da costa, né? Você está tudo que... A legislação já diz algumas coisas que você tem que ter na embarcação. Você está num barco. No caiaque, não. O caiaque é o colete e a âncora. É menor. Mas no barco você tem toda uma legislação que especifica. Porém,
O que não estiver na lei para aquele determinado tipo de barco, não custa você ter. É. Se a lei diz que um barco de 5 metros não precisa de sinalizador e nem de uma boia com a corda retinida, o de 5 metros não precisa, mas o que, que custa você ter por ele? Não precisa, mas você pode ter. É. Então, toda vez que for alguma coisa relativa à segurança, nunca é demais. Não é obrigatório num barco pequeno, numa embarcação miúda, você ter o rádio VHF ou HF, mas não custa você ter. Verdade. E roupas específicas também ajudam? Ajudam porque eu tô até com a roupa aqui, ó. Um amigo da pesca, do grupo aqui de pesca aqui de Itaipuaçu, de Maricá, na verdade, né? E também tem um amigo da pesca daqui de Itaipuaçu, também estou representando o pessoal do CDI, que é um outro grupo de Itaipu. Olha aí, gente. É, então são dois grupos muito grandes, fazem eventos grandes. Uhum. Às vezes com 50, 100 caiaques na água, né? Uhum. Aí esse pessoal todo vai te assistir. O pessoal gosta muito de qualquer coisa que falou da pesca, ele está junto. Então essa roupa, por exemplo, é uma roupa que protege dos raios, né? Uhum. O caiaque, você tem que estar com uma roupa dessa, protetor solar, boné. Por quê? Porque você está indo para se divertir e você realmente esquece do horário. É. Senta na água 5 horas, geralmente a gente entra 5 horas, 4 e meia, né? Mata mais vizinho, antes de ver a previsão, ver tudo aquilo ali. E depois você está lá, a Dona Maria já deixou você ir. É. Primeiro passo aí. Primeiro passo. Aí você não vai aproveitar? É. Aí não, você não vai voltar 6 horas da manhã, 7 horas. Você entrou 5, você vai ficar até meio-dia. É normal, a gente fica. Então a gente leva realmente uma comidinha, água, alguma coisa para beber, um lanche, leva material de pesca sobrando, porque sempre perde. E vamos esquecendo da hora, né? Ali é um hobby, né? Ali não é uma coisa profissional. Aí você pega um peixe aqui, um peixe ali, às vezes pega bastante, às vezes pega pouco. Uhum. E você está sempre filmando com a câmera. É, tem que filmar, porque ninguém acredita na gente. É. Tem que filmar. Verdade. E me diz uma coisa. Quando vocês vão pescar, geralmente vocês não sabem qual peixe vão pegar, né? Rapaz, pior que sabe. Sabe? Sabe, é claro que não sabemos tudo, porque o mar, sim, né? Eu costumo dizer o seguinte, que o peixe não está no plaza. Uhum. O peixe está na... Se não jogar linha na água, não pega. É. Tem que jogar. Então, o que que acontece? Mas o que vai vir é uma surpresa, mas a gente geralmente sabe a época, através de outras pessoas que estão indo. A gente é muito ligado, até a gente tem um grupo aí com 300, 400 pessoas, então a gente conhece. Olha, pode entrar o ponto, se assim, tá aí por sul, por 14, por 0, por 83, tá batendo isso, tá batendo aquilo por mina, Tiribira, o Xererete, ó, perto da areia tá o Xererete, mais para fora já tá dando curvina. A gente fica sabendo dessas coisas. Aí ele leva um material específico para aquele peixe. Entendi. Porém, outros peixes também batem. É. Né? Aí é a surpresa da pesca. É. A pesca é um hobby muito... que atrai muito, exatamente pela surpresa, não sabe o que aconteceu. E tem mais, geralmente aquele peixe que a gente perde, que perde muito peixe, tem um peixe que arrebenta a linha, o solta, é o maior, né? É. Mas o maior que fugiu. É verdade. Né? Eu tinha 25 quilos. É sempre o maior. É sempre o maior. Tá certo. Mas aí, por exemplo, vocês levam a linha meio termo, porque tem tipos de tamanhos de peixes, né? Tem. Vocês vão para pegar um determinado peixe, mas se for o maior, Você tem que levar vários materiais, né? Várias iscas naturais, iscas artificiais que existem no mercado, tem várias iscas artificiais também. Então tem essa modalidade de pesca. Tem pescador que não usa isca natural. Usa isca artificial, que são iscas que simulam um peixe, um camarão ou uma lula. Eles imitam aquele movimento ali, e a aparência também, e você consegue pescar. Então, você tem que levar vários, porque você não sabe o que está na hora ali. E tem dia que tem muito, tem dia que tem pouco, tem dia que tem muito, mas o peixe não está comendo. É. Ou você está usando a técnica errada, não está conseguindo pescar, pegar. Uhum. Então, então vai, é por isso que você vê as pessoas cada vez mais entrarem nesse mundo da pesca. Você está sempre vendo um carro passando na rua com um caiaque em cima. Por quê? Porque é uma atividade que é uma incógnita. Você simplesmente entra no mar e não sabe o que você vai pegar. Você pode até pegar uma curvinha e voltar com um dourado. Verdade. É uma coisa que... esse é o prazer da pesca. E me diz... amadora. O profissional já enxerga diferente, é lógico. Porque ele já tem que levar
o sustento da família. Aí é diferente, né? É. E se ele está num ponto que não tem quase peixe, ele tem que sair dali. Ele vai usar sonar, ele vai procurar o peixe melhor, porque ele vai sustentar a família. Já o pescador amador, ele gosta daquele prazer. É. Às vezes, um peixe que você volta para casa, dá um prazer imenso, que valeu as 4 horas de estar no ar. Verdade. É. Agora me diz uma coisa, eu estava pensando aqui. Aí você, quando você vai pescar, geralmente é de linha, né? Essa linha ela fica enrolada em algum cartel, como é isso? Mulinete. Ah, leva mulinete? Eu achei que era só a linha. Mulinete, a linha de mão. Ah, tá. Ou a caetilha. Então, são pescas similares, mas cada um com seu estilo. Tem o pescador mais das antigas que gosta de pescar com a linha de mão. Os mais modernos com mulinete e a caetilha. Porém, tem peixe que às vezes está com uma abundância muito grande, a linha de mão é melhor, porque é mais rápido para você tirar ele, já guardar e já botar a linha de novo na água. E tem alguns peixes que você prefere a carretilha e o mulinete por questões de técnica que você precisa desenvolver certo movimento na água, e o mulinete e a carretilha com a vara específica, a linha também e a isca também. Vão simular aquele movimento para você pegar aquele peixe ali. As linhas hoje são muito modernas, né? Não são aquelas de 50 anos atrás, 40 anos atrás. Mas são muito filamentos, são linhas muito fininhas, que tem uma força, a capacidade de aguentar um peso e uma força absurda. Caramba! É um mercado realmente crescente, né? É. E aí as pessoas muita tecnologia, muita, né? Muita. A pesca mudou muito. E me diz uma coisa, como é que você carrega isso tudo no caiaque? Rapaz, os caiaques são caiaques. Tem vários tipos de caiaque, né? O caiaque de pesca é um caiaque desenhado para o pescador. Então, existem aí 50 modelos ou mais, não sei, mas existem os mais conhecidos nossos. Uhum. Então, a gente já tem assim na mente o que a gente quer. Veja bem, é um pescador que gosta de pescar com a esposa. Então, tem um cara que é duplo, tem duas cadeiras. Mas aí já é um pescador que ele prefere pedalar ao invés de remar. Entendi. Aí tem um caiaque a pedal. O remo seria só para ele entrar no mar e depois ele guarda o remo no lugar também, no caiaque. Interessante. E vai pescar pedalando. Então tem várias formas. Tem caiaques que pesam 30 quilos e tem caiaques que pesam 18. Entendi. O que pesa 18, ele traz menos acessórios do de 30 e menos conforto. Porém, você para tirar de cima do teto de um carro, é melhor. Se você pesca e não tem companhia para ir com você, você vai preferir um de 18 quilos a tirar. Melhor vai levar para a areia, melhor. Ah, com certeza. Agora, quando você já tem um grupo, uma família que vai com você, aí e tem um pouquinho mais de condição financeira e quer mais conforto, uma cadeira mais confortável, aí você compra um caiaque de 30 quilos, de 18 quilos. Aí tem que ter reboque, né? Põe até em cima do carro para você tirar isso que eu estou falando. Você tem que estar sempre no carro com outras pessoas. Mas você tem que estar sempre com alguém para poder te ajudar a tirar. Então, o caiaque, não existe um caiaque perfeito e nem um caiaque ruim. É específico para aquela pessoa. Por isso que é bom, antes de comprar, a pessoa se inteirar em um grupo de pesca, como que ele faz para comprar um caiaque melhor para o que ele deseja. Se ele vai pescar em mar violento, se ele vai pescar na lagoa, se ele vai pescar na Baía de Guanabara. Então, porque existem realmente alguns caiaques melhores para entrar em Itaipuaçu. São caiaques mais rápidos, você tem que andar mais rápido para não dar tempo da onda quebrar em cima de você, você passar ela. Então, existem modelos assim. E existem aqueles que você vai entrar lá na Baía de Guanabara, você vai encostar ali na praia de Adão e Eva, que é o mansinho, você calmamente sobe nele, se ajeita para depois começar a remar. Esse caiaque pode ser um caiaque bem com mais conforto, mais pesado, porque você não precisa ter tanta pressa para vencer a arrebentação. Então tem que ser só uma questão de a pessoa se adequar. Tem caiaque para todos os gostos, para todos os bolsos também. Verdade. Vê como é importante participar, curtir, compartilhar esses nossos encontros marcados, porque as pessoas ficam sabendo. Eu mesmo aprendo bastante aqui no nosso encontro marcado com cada pessoa que é convidada a participar, aprendendo a cada dia. Eu disse, eu não sabia. Outra coisa, curiosidade também, como é que fica a questão da linha? Tem que usar uma luva, né, para não cortar o dedo, não? Quando você está pescando com a linha de mão que a gente chama, aquela linha que você põe os anzóis ali, a isca, o chumbo, né?
A chumbada desce com a mão para a água e recolhe com a mão. Uhum. Aí é bom você ter realmente uma luva. Mas se você tiver com a carretilha ou mulinete, aí não há essa necessidade, não. Talvez para remar, né, quando vai tomar calo, aí você pode usar uma luva, mas geralmente com os dedos para fora, porque você vai precisar manipular, né? Para tirar o peixe e para colocar a isca. E uma outra, tudo curiosidade, né? E vocês, por exemplo, tanto o mulinete quanto a linha, vocês chegam a amarrar ele no caiaque? Porque pega um peixe grande. Na verdade, não é. E leva o seu mulinete, leva a sua linha. Acontece. Né? Acontece sim. Mas geralmente a gente amarra, existe já até produtos específicos para amarrar o material do pescador no caiaque. Mas o objetivo é maior. O objetivo maior é no momento que você entra no mar ou sai do mar. Uhum. Porque é o único momento que o caiaque realmente está muito vulnerável. É quando ele entra ou quando ele sai, porque é quando ele tomba. Depois que ele já passou uma determinada distância da areia, ele não vai tombar mais. Né? Ele dificilmente vai tombar. Eu mesmo nunca tombei. Agora, entrando no mar, você tomba. Porque se você tiver com uma mais ou menos enchido e você pode pegar uma onda de frente, você vai tombar. Se você tombar naquele momento, ali, se não tiver tudo guardadinho, tudo amarradinho, você vai perder seu alicate, seu tesouro, sua faca. Os caiaques têm lugares para guardar isso. Interessante. Mas se a pessoa se garante que vai entrar sem tombar, ela deixa no deck do caiaque ali de forma relapsa. Aí, às vezes, do nada, tomba, perde tudo. Mas por uma questão, às vezes, de confiança, não tomo com esse mar aí tomba. Porque acontece, né? Com certeza. Aí perde as coisas, né? Então, o ideal é tudo amarradinho, para evitar acidentes, quando tombar, nada bater em você, nem bater em outras pessoas, e nem você perder o seu material. Entendi. Mas o caiaqueiro, ele no começo, ele é muito cego nisso, né? Porque agora que a gente tem até a oportunidade de falar aqui, isso. Aí outras pessoas vão ouvir, mas nem sempre tem isso. A pessoa compra, vai na loja, aí tem 10 modelos de caiaque e ele não é um caiaqueiro, ele pergunta pro vendedor, quem é um caiaque? O vendedor vai vender um caiaque. Claro, mas caro. O ideal era, mais caro. Mas o ideal era ele perguntar a uma pessoa que é caiaqueiro, aí vai ensinar, nunca entra no mar sem amarrar isso. Se amarra aqui, guarda as coisas aqui, leva esse documento, leva o teu celular embrulhado naquelas capinhas. Isso tem que levar. Tudo embrulhadinho. Mas no começo, geralmente, perde muita coisa. Cara, celular e documento, né? Não, documento de pesca, o seu documento. Tudo numa caratinha ali para não molhar. Isso. Geralmente, entra. O caiaqueiro dificilmente entra sozinho. Quando entra sozinho, ele entra num mar que está muito flat, assim, um mar muito tranquilo. E que ele sabe que os amigos estão na água. Então, aí até você vê, ele está sozinho, mas eu sei que estão lá. Então, entra, às vezes, ele nadou em Eva, o remando até a Fortaleza, mas sei que João, Manel, Paulo estão lá. Aí você está. Porque não é bom, porque você pode até passar mal, né? Você é bom em dupla. Ah, tem que ir em dupla. Tem que ir em dupla. E porque... também até questão de o caiaque virar, né? Então. Como é que fica na hora que vira? Já virou com você alguma vez? Não, nunca virei no mar, não. A gente treina, né? É o caiaqueiro tem que treinar. A importância. A importância, porque, por incrível que pareça. Para não entrar em pânico, né? É, por incrível que pareça. O caiaqueiro, o que a gente percebe no mar, a gente encontra todos no mar, né? Que alguns sequer nadam. Ih, cara. Você acredita nisso? Porque estão com colete. Tá? Mas o que que acontece? Ele sequer treinou como que ele vai se comportar em algumas situações. Então, ele tem que treinar para ele ver como que ele vai se comportar. Se ele vai se apavorar, se ele vai saber resolver aquele problema ali. Então, é muito importante o caiaqueiro estar perto de um mais antigo que vai falar para ele, ó, não arremessa o anzol dessa forma. Tem outros caiaqueiros ali na frente, você vai acabar acertando alguém, ou você vai acabar acertando em você mesmo, uma garatete prendendo o pescoço. De vez em quando não prende. Uma garatete, na hora de arremessar. Mas isso é um desconhecimento técnico.
Mas isso é conversando, aos poucos vai aprendendo, aprende a desvirar, aprende a sair. Alguns tomam trauma e nem voltam a tomar arma. Por quê? Porque inadvertidamente. É. Foi pro mar inadvertidamente. Uma vez ali na Baía de Guanabara, rapaz, que lá surpreende, né? Surpreende. Eu peguei um vento aí, mas eu estava de barco, no meu barco, tem uma noite. Deu 60 quilômetros de vento, é muito vento. Mas o barco bom estava tranquilo. Aí eu me dirigi para Adão e Eva para ficar ali ancorado ali, esperando esse vento passar. Geralmente era no sudoeste, em 2 horas ele passa. Aí, rapaz, quando eu cheguei lá, nós olhamos para o mar, lá para a entrada da Baía de Guanabara. Lá o mar é bem ruim. Quando bate esse vento, o mar fica bem grosso lá. E tinha um caiaqueiro lá levantando a mão, o remo. Socorro, né? É, estava 1 quilômetro. Caramba. Aí, na verdade, era 2, a gente nem viu o segundo, só viu 1. Aí, voltamos para o mar, para buscar. Não tinha ninguém. Aí, chegamos lá, eram 2. Aí a gente tirou, sendo que 1 foi a primeira vez que entrou no mar. Caramba, primeira vez. Primeira vez. Quando chegou na areia, quis me vender o caiaque. Falei, não, calma. Tá tudo certo, deu tudo certinho, você tava com colete, isso acontece. É, porque vocês não observaram algumas regras. Vocês foram num lugar que se entrar o ventão, um lugar perigoso. É porque a primeira vez é isso. É a primeira, é igual a criança quando aprende a andar de bicicleta. O pai, quando solta a bicicleta, a criança faz o quê? Vai embora. É. Vai embora, não quer nem saber se é uma ladeira, se é uma descida. Verdade. Se tá tem mesmo. Prego no chão, ela não tá. Aprendeu a andar, vai embora. Então, caiaqueiro, acontece isso no início. Depois, o medo freia ele. E a prudência vai freando. Isso. O aprendizado vai freando. Aí começa a ficar uma atividade segura, prazerosa, e você vê. Porque a taxa de acidente, alguma coisa, é muito baixa, né? É. Mas é importante, viu, gente, vocês nos acompanham aí, a repassar isso para outras pessoas, porque acaba se transformando de um hobby em trauma. É, tudo não é? Por isso é importante a gente estar sempre se informando. Antes de fazer qualquer coisa, seja pescaria ou seja outra coisa que for, nós tivemos aqui uma ciclista também, ela deu umas dicas interessantes, muito bacana as dicas que ela deu. É muito show de bola, porque na maioria das vezes as pessoas não sabem, não procuram saber as questões de segurança, os cuidados que tem que ter para poder praticar um tipo de esporte. Inerente àquela atividade específica, e cada um tem as suas coisas específicas que precisam ser observadas. E você tem que ouvir uma pessoa daquela área ali. Isso, por isso que a gente faz esse programa. É, mas bacana. Para levar esse conhecimento, não só da parte de esportes, como também da parte de outros profissionais, como cardiologista, fonoaudiólogo, psicoterapeuta, dentista. Está sempre com um sorriso bonito para o mar. É, lógico. Não dá para a gente rir, né, rapaz? É verdade. É isso aí. Me diz uma coisa, tem limite de medida de segurança para pescar com caiaque? Algumas... É, olha só, tem uma coisa interessante. Né? O motor, por exemplo, existe motor que bota em caiaque. Ah, é? É, até 5 HP, né? Até 5 HP você pega. Aí, a regra muda. Ah. A regra muda por quê? Porque, o que a nossa legislação fala? Motorizou, vai precisar ter o arraste, que é uma carteira de motorista, como se fosse uma CNH. Entendi. Você vai precisar ter o arraste amador, na verdade são 3 carteiras amadoras, arraste amador, o mestre amador e o capitão amador. O que difere elas é a distância e você vai poder ir com aquela carteira. Então o arraste até 3 milhas, o mestre 20, em torno disso, e o capitão o mundo todo. Forma amadora, sem ganhar dinheiro, né? Então você pode ir para a África, mas você precisa ter uma carteira de capitão amador e um veleiro para você ir para a África de forma amadora. Você, sua família, os parentes, você não está fazendo um translado cobrado, né? Então, essas coisas que... Então, esse caiaque motorizado, alguns botam um motorzinho de 1 HP e meio, 3 HPs ou até 5, aí ele vai ter que obedecer à legislação de quem está motorizado. Caramba. Por quê? Ah, mas o caiaque eu só vou até ali, né? Mais ou menos, né? Então até ali não, você vai 6 km da costa fácil. 5, 6, então é motorizado. Você vai ver o maricá remando.
quem dirá com o motor. Então, o motorizado vai precisar obedecer uma legislação, porque a partir do momento que você pôs o motor, você agora tem responsabilidades náuticas de quem está com embarcação motorizada. Então, o mar não tem rua, o mar não tem placa, mão, contramão, não tem. Mas existem as regras internacionais, é o RIPEAM, são regras internacionais para evitar abalroamento no mar. Caramba. Então, você tem que conhecer essas regras para você não bater em outra embarcação ou outra embarcação não bater em você, não abalroar, no mar fala que é abalroamento, né? É. Então, você, para saber disso, tem que ter um curso de arraste mestre ou capitão. É. Mas só é exigido isso se você colocar o motor. Se tiver no barco a remo até 7 metros, não é exigido. Se tiver no caiaque, muito menos ainda, porque não chega a 7 metros, também não é exigido. Mas colocou o menor motor que tiver, vai ser exigida essa carteira e é cobrada. A marinha pede. É interessante isso, né? Se não, apreende. Apreende a embarcação. Entendi. Porque você ali agora você está com hélice. É. Né? Você pode machucar pessoas. Você agora está com uma embarcação que já anda mais rápido. É uma embarcação que eu preciso conhecer as limitações dela e as limitações das outras. É. Agora estou numa embarcação motor, eu tenho que saber. Aquele veleiro que está vindo, ele está com a vela levantada. Quem tem a prioridade? Eu com motor ou um veleiro que está com a vela? Ah, é. Então essas regras todas estão especificadas nesse RIPEAM, que são essas regras internacionais. Então você tem que conhecer isso. Então a gente vê realmente caiaqueiro que está com motor e não tem essa documentação, ele está sujeito às penalidades da lei, porque ele está contra a lei, porque ele não tirou o arraste. Mas pior do que isso, que ele pode estar num lugar que não tem a fiscalização, mas pior do que isso, é ele estar correndo risco de acidente. É. Então tirar o arraste é uma coisa bem simples na marinha, você faz uma prova, você tem que estudar, faz a prova, mas você sai dali muito mais confiante. Quando você tira uma carteira dessa, você sai achando o seguinte: gente, eu não sabia nada. Como foi bom ter feito esse curso. É muito importante. É bom andar certinho. Não, é bom andar certinho e é bom você andar sabendo do que você está fazendo. Tem que saber. Me diz uma coisa, qual a diferença de isca artificial e isca morta? Existe. Morta? É morta, natural. Né? Natural morta, natural. Ah, sim. A isca natural, o pescador antigo gosta muito. Porque a isca natural é a sardinha, basicamente a lula, bonito, o peito de frango se usa também para alguns peixes. Então são essas iscas que você coloca no anzol, mata muito peixe. Mas existem as iscas artificiais, que você simula o movimento do peixe através de umas iscas de chumbo, outras de silicone, outras de plástico, tem com vários materiais, e você simula ali o movimento do peixe com a cor também junto disso aí, e você não precisa levar a isca natural. Alguns peixes preferem a isca artificial pelo movimento que ela está fazendo em cima da água. Então o dourado, alguns peixes assim que são mais de superfície, não vai adiantar muito você jogar uma isca natural. Você quer usar uma isca artificial e vir fazendo certos movimentos com o seu molinete ou com a sua carretilha, juntamente com a vara, e aquilo vai vir simulando um peixe, e o peixe vai atacar. E é uma pesca bem mais esportiva, porque aí você está, além de você estar pegando um peixe, você também está vendo seus limites, testando seus limites, se você conhece o que você está fazendo. Entendi. Porque às vezes você está pescando do lado uma pessoa que está pegando vários peixes e você não está. Qual é a diferença? O modelo da isca, se ele escolher o peso certo dessa isca, tem vários pesos, várias cores, vários formatos, várias linhas. Então, se ele está pegando e você não, agora o desafio não é mais pegar peixe. O desafio agora é você conhecer a técnica para pegar o peixe. Isso então, faz diferença. Muita diferença. Então, é ali que você começa a gostar da pesca artificial. Não é só o peixe, é você se descobrir. Você fala assim: caramba, essa aqui, eu coloquei essa isca amarela aqui, não matei nem o robalo. Quando eu passei para verde, legal, eu matei o robalo. Aí, no outro dia, você vai com a verde e não pega nem o robalo. Cara, aí é com a amarela que você pega aí. Então, mas você vai descobrindo tecnicamente por tentativa e erro.
Verdade. Então isso é muito legal. Isso move uma indústria enorme. Ah, com certeza. Entendeu? Move uma indústria enorme, tem muitos fabricantes de carros artificiais, e está movendo, realmente dando muito emprego, e é uma atividade realmente prazerosa e realmente dá muito movimento. Em que situação não se deve entrar no mar com caiaque ou barco? Tem um Rapaz, tipo? Tem. Por exemplo, o caiaqueiro não pode sair. Eu já falei para não ficar indo sozinho, né? Mas ele também não deve ir nunca sem ele olhar a previsão. Tem vários sites para ele olhar a previsão. Aí ele vai olhar principalmente o vento, a velocidade do vento, e as condições do mar. Entendi. A altura que o mar está. Porque ele entra pela areia, geralmente. Então, quando você entra pela areia, se você tiver com um mar de 1 metro de altura, vai ficar muito difícil de entrar. É. Entendeu? Então, mas isso também depende de onde mora. Ah, mas onde eu moro não entro pela areia, eu já entro por um deck. Então, uma praia que tem um deck que vai 500 metros para dentro do mar. Aí está mais fácil. Facilita. Aí ele vai com o caiaque no deck, desce a escada, entra, aí não tem mais, aí já fica mais fácil. Aí observa só o vento, né? Então, o caiaqueiro dificilmente vai entrar sem olhar a previsão. Só naquelas condições que eu te falei, quando ele está muito no início do esporte. Aí ele não conhece nada disso, ele não olha a previsão, ele não sabe se tem peixe, se não tem peixe, ele não leva colete, porque ele está muito incipiente, muito no começo, nessa atividade, ele comete vários vacilos. Agora, o vento estando acima de 20, o caiaque já não é um vento bom. Entendi. Já fica uma coisa bem desconfortável. E o mar também, acima de uns 80 centímetros, quando você olha naquela tábua de marés, aquele site que a gente costuma olhar, aí entra, mas o cara bem experiente, a maioria é meio metro. Você já passou alguma situação inusitada de barco ou caiaque? Rapaz, o pescador passa um monte de situação inusitada. O problema não é a situação ser inusitada, o problema é que passa toda hora. É verdade. O problema é que você nem conta, porque você conta, não acreditam. Vai entrar a historinha de pescador. Ah, porque o mar é uma coisa imensa, né? É um mundo, né? É um mundo, é maior, né? É maior do que a... Nós temos mais mar que terra, né? Verdade. Bem mais. Então, se tem um lugar para acontecer uma coisa imprevisível, é no mar. É verdade. Então ali acontece mesmo. Ali acontece coisas mesmo. Ó, para você ver, uma vez, eu pescando ali em Itaipu, eu peguei um peixe ali. Aí aquele negócio, eu fico até constrangido de contar, porque aí é difícil mesmo de acreditar. Mas aí fica o gosto do ouvinte. É verdade. É a história inconveniente. É verdade, mas realmente é uma coisa... Rapaz, uma coisa difícil, porque... Não estava dando peixe, num certo momento bateu um peixe na merinha pesado. Brigou muito com aquela briga, aquela coisa para tirar. Aí tirei, era um peruá, um peixe porco. Ah, sei. 1,5 kg, um peixe grande. Poxa. 1,5 kg, um peruá, um peixe bem grande. Só que na hora de tirar do anzol, o meu anzol tinha pego no anel do anzol que ele estava na boca. Ele já tinha escapado de um outro pescador. E o meu anzol entrou naquele anel. Ih, caramba. Então eu não peguei o peixe, eu peguei o anzol que já estava na boca do peixe. Aí eu te falo assim, cara, um mar de milhões de quilômetros quadrados. Uma profundidade que vai de 0 a 11 mil metros. Logo isso. Na minha linha, um negócio desse, aí você chega em casa nem conto. Eu vou contar o negócio. Pois é. Mas estava contando aqui, mas acontece muito essas coisas. Acontece realmente muito essas coisas no mar. Quando um pescador contar, o pescador normalmente ele inventa um pouco, aumenta um pouco. Mas é isso, o mar acontece. Obrigado aí obrigado pela sua participação. Não, obrigado a você. Pelas dicas que você nos deu aos nossos seguidores. Está aqui a sua câmera, pode ficar com as suas considerações finais. Aqui é um município de mar, né? Aqui é um município crescendo, é um município que dá valor à costa, é uma costa imensa, uma costa bonita, uma costa que tem um mar em um certo momento perigoso, mas em outros momentos bastante bom de entrar. Verdade. Então, é um esporte que o pessoal daqui de Itaipuaçu e Maricá em geral gosta muito. Lá em Itaipu, onde eu moro, então, também gosto muito, eu também entro aqui, né? Eu entro aqui, eu entro lá, a gente... Na verdade, onde tem mar, a gente vai futucando, vai entrando, põe o caiaque e vamos... O Brasil é nosso, né? Verdade. Então, foi muito prazeroso estar aqui com você.
E falamos só exatamente isso. Na hora de procurar uma atividade dessa, ou pescaria de areia, ou pescaria de caiaque, procurar um antigo naquele ramo ali, para não comprar uma linha errada, vara errada, caiaque errado, para poder colocar o dinheiro e se documentar, para não ter nenhum problema na legislação. Tá bom, Kézio, recebe aqui um certificado de participação aqui. Muito obrigado aí pela sua participação. Chegamos ao finalzinho do nosso programa. Semana que vem estaremos de volta. E lembrando que o nosso programa tem o patrocínio da Westlink, tecnologia 100% fibra ótica, telefone 0800-718-7875 ou DDD 21-3952-5273. E a você, empresário, que deseja divulgar a empresa, sua empresa aqui em nossas plataformas digitais, é só entrar em contato pelos telefones DDD 21-993-144124, DDD 21-994-128509. Fala com o Beto Vídeo, que ele vai colocar vocês do jeitinho que vocês merecem aqui em nossas plataformas digitais. Muito obrigado pela participação de vocês, por nos seguirem. Fiquem com Deus e até o próximo programa.